Já juntar de 40 homens, ir para a mata atrás dos índios, fazer fogo na maloca dos índios e matar os que podiam matar, poucos que escapavam. Aí tomaram tudo lá, as terras deles. Eu estava falando que hoje isso aqui era dos índios. Kunlei va ehe no kun kosavo soin bai aton kunlei kinyo soin soin bai kunlei va ehe aton yamate oin. Acabaram com a nação, muitos, muito mais. Nas fronteiras do Rio Envira, diz que ainda tem muito índio. Ainda tem muito. Agora estão tomando de conta das cabeceiras do Rio Jordão. Os índios isolados mesmo, muito bravos. Enfrentando os monstros afastando com medo dos bravos. Se eu for contar a história do índio, eu tiro a noite contando e não acaba. Corai, tô, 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 corai, tô